Para resumir, que o presidente, o então presidente da República, tinha assim completa ciência ao fogo, dos pessoal. fatos. Olha ele não sabia sobre a Copa 22, ou não falou sobre o punhal verde e amarelo? Ora, houve aquela conversa na sala, na casa do general tá frio, pessoal? Braga Neto. O general pediu, olha, Mauro Cid, saia, porque agora nós vamos tratar dos detalhes, que é bom que você não saiba. Então, esse tipo de detalhe... Isso aqui é para mexer no fogo. Exemplo, matar pessoas, eles foram... Abraço a todos, beijo no coração, boa semana. Mas o presidente...